Olá pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como criar uma ilustração no estilo de design do Duolingo, aquele famoso aplicativo de aprendizagem de idiomas. Então, se você está gostando do conteúdo que a gente está produzindo para vocês todas as semanas, já aproveita e vai deixando logo seu like. Se não é inscrito, por que você não se inscreveu ainda, né? A gente já criou até um mascote para incentivar vocês a se inscreverem. Quem não é inscrito, por favor, se inscreva, ativa o sininho para receber as notificações sempre que a gente postar vídeo novo. Deixa aí seus comentários para a gente ter esse feedback e poder produzir conteúdo cada vez mais interessante e direcionado para vocês. Nesse vídeo eu vou utilizar o Adobe Illustrator na versão 2022, mas vocês também podem utilizar outras versões do Illustrator ou também podem utilizar outros aplicativos que tenham recursos semelhantes. Se você estiver no Illustrator, você vem aqui no menu Janela, depois em Espaço de Trabalho e clica em Clássicos Essenciais. Caso você já esteja utilizando o Espaço de Trabalho Clássicos Essenciais, você pode clicar na opção Redefinir clássicos essenciais, só para ter certeza que a sua interface vai ficar igual à minha. Se vocês acessarem design.duolingo.com, vocês vão ter acesso a esse site que tem aqui as orientações básicas do estilo de design do Duolingo para criação de ilustrações e também de personagens. Aqui você vai encontrar algumas diretrizes bastante interessantes, que inclusive coincidem com boas práticas que são muito comuns no uso do design gráfico. O Duolingo, ele optou por trabalhar apenas com formas geométricas, e apenas três formas: o quadrado, o círculo e o triângulo, de cantos arredondados em todas as figuras geométricas. A partir da combinação dessas formas, é possível criar diversas ilustrações. O que é que você não pode utilizar no estilo do Duolingo? Formas geométricas que não tenham cantos arredondados ou deformar o círculo, produzindo, por exemplo, elipses. O ideal é trabalhar com um número mínimo de formas para que a ilustração seja facilmente reconhecida e evitar utilizar um número grande demais que ela fique excessivamente detalhada. Também evitar o uso de perspectivas sempre que possível. Uma outra característica bastante peculiar do estilo do Duolingo é o uso de sombras apenas representadas através de uma barra com cantos arredondados. Em relação às cores, essa sombra sempre fica apenas alguns tons mais escuros do que a cor do background. O Duolingo também trabalha com uma variedade bastante limitada de cores, embora seja uma paleta bastante diversificada. Também, para dar uma característica mais lúdica e criativa para os objetos, se evita utilizar a cor natural, trabalhando com cores mais divertidas. Uma outra característica é evitar os tons de cinza, substituindo, quando possível, por tons pastéis. Existem várias possibilidades também de criar formatos de olhos e também de bocas. Essas diferentes possibilidades de olhos e bocas são muito interessantes para que o personagem expressar todas as emoções que você quer que ele expresse. Então eu recomendo a vocês que deem uma olhada no site, verifiquem toda essa documentação, os tipos diferentes de cabelos, diferentes tipos de braço, de mão e assim por diante. Agora eu vou voltar lá no Adobe Illustrator para mostrar para vocês como a gente pode criar a nossa ilustração no estilo do Duolingo. Eu criei essa ilustração aqui, o El Raton, e para isso eu utilizei apenas aquelas três formas geométricas: os círculos, os triângulos com cantos arredondados e também retângulos com cantos arredondados. Para começar, nós vamos aqui no menu Arquivo, depois clicar em Novo. Você pode utilizar qualquer modelo. Eu preferi trabalhar numa configuração para web, no padrão mais comum, porque assim eu já tenho o formato do objeto em pixels e a sua paleta de cores em RGB. Vou clicar aqui no botão Criar. Eu vou começar criando os olhos, que é uma parte bem simples do desenho. Então, para isso, ó, a gente vai aqui na nossa ferramenta de retângulo. Então, vou clicar aqui no nosso retângulo de cantos arredondados. Vou clicar e arrastar. E aí você vai poder escolher o tamanho que você quer. Vou fazer mais ou menos esse tamanho aqui. E também posso, ó, clicar nesses cantinhos aqui, ó, para escolher o grau de arredondamento que eu quero para a figura que eu estou construindo. Então vou deixar assim, de tal forma que ele fique com os cantos totalmente arredondados. Agora eu vou criar uma duplicata dessa forma. Posso fazer isso utilizando Ctrl C e depois Ctrl V. E eu vou diminuir esse objeto utilizando a tecla Shift para que eu tenha uma versão menor desse mesmo objeto. Vou posicionar aqui, local onde eu acho interessante. E agora eu já vou aplicar um pouco de cor. Clica duas vezes aqui na cor do preenchimento, que é essa cor de primeiro plano. E no caso, o Duolingo sugere que a gente não trabalhe com o preto mesmo, a gente trabalhe com um tom de cinza mais escuro. Então agora eu vou selecionar esse objeto,
e vou fazer uma duplicata dele. Mas uma vez eu posso utilizar o Ctrl-C e depois o Ctrl-V. O Illustrator tem um recurso bem interessante que chama Guias Inteligentes, e através delas é fácil você perceber se os objetos estão alinhados. Agora eu vou utilizar a mesma estratégia para fazer o nariz do meu personagem. Mais uma vez aqui no retângulo de cantos arredondados, vou clicar e arrastar. E depois ajustar o nível de arredondamento utilizando, por exemplo, a ferramenta de seleção direta. Basta clicar em um desses pontinhos aqui embaixo. Para fazer a boca do personagem, eu vou inicialmente desenhar um círculo. Eu vou aqui no botão, mantenho pressionado, escolho a minha ferramenta elipse. Vou clicar e arrastar. Se eu mantiver pressionada a minha tecla Shift, ele vai fazer um círculo perfeito. Eu preciso deixar apenas metade desse círculo. Há diversas formas de fazer isso. A minha preferida é utilizando a ferramenta de curvatura. Vou clicar aqui nesse ponto superior e depois deletar. E depois, com um duplo clique em cada um dos cantos, eu vou transformar isso aqui em um canto reto. A gente pode utilizar aqui a ferramenta de seleção direta para arredondar também um pouco os cantos aqui desse semicírculo. As guias inteligentes vão mostrar se ele já está alinhado. E a gente pode fazer vários ajustes aqui. Por exemplo, você poderia deixar esses olhinhos um pouco menores. A gente pode dar uma inclinada nessa boquinha. Para ficar mais interessante, agora eu vou colocar um dente bem grande aqui. E para isso, eu vou utilizar mais uma vez um retângulo de cantos arredondados. Vou trocar a cor do retângulo aqui para branco. E eu também posso modificar um pouco a forma desse retângulo. Então, por exemplo, se a gente vier aqui, ó, nesse transformador e depois clicar aqui na distorção em perspectiva. Isso aqui vai permitir que eu possa distorcer, por exemplo, clicando em um dos pontos e ajustando a inclinação que eu quero, por exemplo assim. Agora eu vou ajustar um pouquinho o tamanho dele e vou colocar esse dente na boca lá do El Raton. Para cortar fora a parte do dente que ficou sobrando aqui da boca, é bem simples. Basta utilizar a ferramenta Construtor de Formas. Você seleciona os objetos que você quer trabalhar, clica na ferramenta. Se você quer somar, basta clicar e arrastar. Se você quer subtrair, você mantém pressionado a tecla Alt e clica nas partes da forma que você quer eliminar. Pronto, já temos aí a boquinha, os olhos e o nariz do El Raton. Agora eu vou desenhar o corpo do nosso objeto, que também vai ser bem fácil. Então, para isso, novamente eu vou pegar aqui um retângulo de cantos arredondados, vou clicar e arrastar. Mais uma vez, utilizar aqui, ó, esses pontinhos para aumentar o arredondamento dos cantos. Vou colocar aqui, por enquanto, uma cor temporária qualquer, tá, pessoal? Só para a gente conseguir visualizar melhor os outros objetos. Uma maneira bem prática que a gente tem aqui de trabalhar no Illustrator com o posicionamento dos objetos é através do botão de camadas, que é esse que fica aqui no canto. Daí você pode abrir a janelinha de camadas e organizar os subgrupos da maneira como você achar mais interessante. No nosso caso, eu vou jogar o corpo do objeto lá para baixo para que todos os outros objetos fiquem por cima. E vou fazer uma outra modificação aqui, que seria justamente semelhante àquela que a gente fez para fazer o dente. Eu vou selecionar o objeto, vou clicar aqui na ferramenta Transformar e depois na ferramenta de Perspectiva. Com isso, eu posso clicar aqui no canto e arrastar para escolher a perspectiva que eu quero dar para o objeto, por exemplo assim. Nosso personagem El Raton já está quase pronto. Eu só preciso agora fazer as orelhas e a cauda. Para fazer as orelhas, nós vamos utilizar círculos e triângulos de cantos arredondados. Selecionar aqui a ferramenta elipse, vou clicar e arrastar. Lembre-se que a gente pode desenhar em qualquer lugar e depois mover, tá, pessoal? Para fazer os triângulos, a gente vai fazer assim. Eu pego a minha ferramenta polígono e vou dar um clique, simplesmente um clique aqui em qualquer lugar. Vai aparecer a caixinha, eu posso escolher quantos lados eu quero para o meu polígono. Se eu coloco apenas 3 lados, evidentemente vai ser um triângulo, então basta dar OK. Para arredondar os cantos, é da mesma forma. Eu vou clicar aqui e arrastar
para gerar os cantos arredondados. Agora eu vou posicionar esse meu objeto de tal forma que eu consiga obter o formato que eu quero. Para isso, primeiro eu seleciono os dois, depois com a ferramenta Construtor de Formas, basta clicar e arrastar. Agora eu vou dimensionar e também posicionar para colocar ele exatamente onde eu quero. Eu vou diminuir o tamanho total do objeto. Para isso eu vou selecionar tudo e segurando a tecla Shift, vou puxar aqui a partir do canto para diminuir um pouco o tamanho desse objeto. E para fazer a outra orelha exatamente igual a essa, só eu posso utilizar uma ferramenta de refletir. Eu vou clicar no objeto, depois eu vou obter uma cópia desse objeto, sendo que essa cópia vai aparecer exatamente em cima dele, no mesmo lugar. Para isso eu vou utilizar as teclas Ctrl C e depois Ctrl F. Então, no mesmo lugar onde fica o botão de girar, fica também a ferramenta de refletir. Ela funciona da seguinte forma. A gente clica no local onde você quer que seja o centro do espelho, no nosso caso aqui é exatamente no meio da cabecinha do rato. Pronto, esse aqui é o nosso ponto de espelho. E agora quando eu clicar e arrastar, o meu objeto ele já vem, ó, espelhado. Você pode também segurar a tecla Shift para garantir que ficou exatamente a 90 graus. Então agora está faltando apenas criar a cauda do nosso eraton. Eu vou inverter aqui, o torno ficar da cor do corpo do ratinho. E vou excluir o preenchimento. Agora eu tenho só a cor de contorno. Vou utilizar a minha ferramenta de curvatura e vou fazer apenas pontos aqui, ó, pessoal. Um ponto aqui, um outro ponto, outro. É importante lembrar que vocês podem desenhar do jeito que vocês quiserem, tá, pessoal? Aqui é só uma sugestão. Vou aumentar a espessura de acordo com o que eu achar interessante, para ser a espessura aqui da caudinha do ratinho. Melhorar o formato da cauda de tal forma que ele fique também arredondado, mantendo a característica do formato do Duolingo. Clicar aqui em traçado e vou escolher a opção de arremate arredondado. E se a forma não está ainda harmonicamente perfeita, a gente pode vir aqui, ó, em cima da ferramenta de reflexo e clicar na ferramenta de suavizar. Com o objeto selecionado, basta clicar com o mouse e passar aqui, ó, que ele vai melhorar o formato, fazendo com que o formato fique bem suave. Para finalizar mesmo, tirar os contornos, tá? Vou selecionar esses objetos. Posso colocar aqui a espessura do contorno aqui em zero. Isso vale para qualquer parte do objeto que tivesse com contorno, tá, pessoal? É só selecionar e colocar o contorno zero. E a nossa sombra, que também vai ser um retângulo de cantos arredondados igual aos outros. Então, pessoal, espero que vocês tenham conseguido aprender coisas novas nesse vídeo, que vocês usem a criatividade de vocês para criar próprios personagens, que vocês até possam compartilhar com o pessoal do Duolingo, eles ficarem sabendo da criatividade de vocês. Eu não estou ganhando nada com isso, mas quem sabe isso dá visibilidade, aí o Duolingo acaba gostando do nosso trabalho e também ajuda o canal a crescer. Então, se você está gostando do conteúdo que a gente está produzindo para vocês todas as semanas, já aproveita, vai deixando logo seu like. Quem não é inscrito, por favor, se inscreva, ativa o sininho para receber as notificações sempre que a gente postar vídeo novo. Deixa aí seus comentários para a gente ter esse feedback e poder produzir conteúdo cada vez mais interessante e direcionado para vocês. Então é isso, pessoal. Obrigado mais uma vez e até a próxima.